agora a gente vai pra primeira matéria, uma festa muito legal com o nome Noitada. Sugestivo pra caramba, né? A Robertinha tava lá. Mostra aí pra galera. Fala, sufocador! O Fuzuê estacionou na melhor noitada do ano, aqui na Marina da Glória, para mostrar o show do Falcão Os Locomotivos, com muita gente bonita e boa música. Fuzuê na TV, ó, vem ver! Formada por integrantes do Planet Rap, Paralamas do Sucesso e Cidade Negra, o grupo Falcão e os Locomotivos é um projeto do líder do Rapa que, além de unir no palco as grandes feras da música brasileira, oferece uma sequência de sucessos de tirar o fôlego. E para relembrar os sucessos do Planet Rap, Benegão incendiou a Marina da Glória. Só gente bonita, muito maneiro. Maravilhosa, 100% total. Ai, tá muito legal, tá dando pra aproveitar bastante, dançar bastante. Gente jovem reunido, entendeu? Curtindo, bebendo, na paz, não teve nenhuma briga, entendeu? É uma energia muito legal, valeu muito a pena, tô gostando pra caramba. Pele macia, carne de caju, saliva doce, doce, grama de um sul. Brilha morena, fruta que vejo decorando, cobre de cana caiana, vou lhe desfrutar. Brilha morena, fruta que vejo decorando, cobre de cana caiana. Pra fechar com maestria, nosso time de sonhos relembrou o Tim Maia, pra quem morre de saudade. A Noite do Rio passa por aqui.